E aqui no Camelô do China você encontra o paraíso dos organizadores. E olha esse organizador de geladeira, gente, vem com travas, com 3 divisórias e com esse, gente, furinhos aqui para não estragar as suas frutas e os seus legumes. Pessoal, e o mais incrível de tudo, que vem com essa alcinha para ajudar na hora da locomoção. Só assim não corre risco de estragar, de quebrar o seu organizador. E é preço exclusivo de Black, por apenas R$ 33,30. Já corre para o site, já garante o seu no Camelô do China.